Aí, rapaziada, verdadeiro som raiz. Ih, vai mesmo! Salve, rapaziada, começando mais um videozão juntamente com vocês. E bom, galera, estamos aqui para trazer mais um vídeo top para vocês. Não tô naquela localização igual vocês sabem que a gente tá gravando todos os vídeos, mas tô aqui na porta da casa do Juninho, mano, para gravar mais um videozão para vocês. O foda aqui é carreta passando, é moto buzinando, é os caralho tudo aqui que passa. Mas vamos gravar um videozão top e pesado aqui para vocês. Estamos aqui com a Saveirinha Prata, que já apareceu aí no canal, acho que já uns 2 ou 3 vídeos. Mas para recordar para vocês, não filmei exatamente o que ela tem de som, de módulo, não filmei mais especificamente. E basicamente já foi feito em casa, né, mano? Foi feito em casa. Quem que fez? Meu pai. Seu pai fez? E seu pai mexe com loja de som, uma coisa assim? Pedreiro, meu filho. Cara, isso que é o mais louco, rapaziada. O pai dele é pedreiro, não mexe com som, acho que nunca mexeu com isso, né? É, sempre foi isso. Pegou, simplesmente fez madeiramento, o madeiramento ficou top demais, vou mostrar pra vocês. O som ficou excelente, velho. Sinceramente, é um dos 8 graves que eu pago madeira, porque tem muito 8 graves que não bate no mesmo jeito aberto. Esse duto ficou muito diferenciado, é os dutos régua pra cima, né, que a gente fala. E muito louco. Rapaziada, vou mostrar aqui pra vocês na parte traseira aqui que ela tem de som. Madeiramento tudo feito aí, ó. Tudo pintado, né, mano? Tudo pintado. Já abre aí pra nós. Tudo feito em casa, rapaz. Famoso madeiramento caseiro. Top, viu? Olha aí, rapaz. Traseirinha bem feita. Eu não vou contar isso aqui não. Quantos 69 que tem isso? 1269 e 2 Twitter profissional. 1269 de 600 aí, rapaziada, de papelão. 2 Twitterzão JBL, aquele cromadão ST400. Passando aqui já pra parte de grave. 8 grave Pioneer. Tem gente que já vai comentar aqui, mas tem um Zeta aqui no meio, tá? Por que tem um Zeta aqui no meio? Uai. Assim, é pra dar uma diferenciada, né? Pra dar uma Até comprar outro. Tá certo. Aí, rapaziada, 8 grave, cara. E sinceramente, nunca vi uns graves tão perfeitinho igual esse, não. Esses graves recondicionados, mano? Nenhum recondicionado. Rapaziada, olha o estado desses graves. Não tem uma borda de cola, nada, velho. Zerinho, hein, mano. Olha aí. Isso aqui tá Top, velho. Top. Ah, rapaz, derrama uma cerveja nos graves, você tá doido? Aí, rapaz, top demais. O diferencial mesmo é dessa caixa, que eu achei ela cabulosa demais. E eu vou te falar um negócio, toca esquisito, mano, toca aberto demais. Pra saber tem que tocar uma frequência um pouco mais alta pra tocar bem, né, mano? E falar nisso, é 8 Pioneer com 2 digital, então não tem erro, né? O grave é cabuloso. Olha aí, rapaz, pra vocês verem, o dutão da braba. 2 dutão, régua. Dutão não, dutão régua, né? O trem é meio cabuloso. Sei nem como funciona isso aqui, mas tá bom. Tá tocando é o que importa. LEDzão passado em tudo. Tá vendo, rapaz? Passado aqui na caixa também. E resolveu fechar foi tudo, né, mano? A carroceria, porque a maioria da galera só põe a caixa aí e já era. Que foi um madeiramento bem mais feitinho, próprio pra ela, tá ligado? Aqui que fica as baterias, mano? O que você tem de bateria? 3 baterias de 110. 3 baterias de 110 e a do cofre de 70. Sim. Daí, mano, aqui na parte resolveu, a parte da frente resolveu deixar originalzinho, né, mano? Só montou mesa ali pra curtir. Vou mostrar aqui pra vocês, primeiramente aqui, mano. Aqui é onde a galera costuma colocar tudo, né? Costuma colocar o processador e o crossover pra fazer a regulagem melhor aqui, pra interligar o carro no outro, igual eu tinha explicado no outro vídeo pra vocês. Então 2848, rapaz, aqui é difícil ver, 2848. 2848 da Stetson. Cabeamento aqui, tá vendo? Não é o blindado, só o do aparelho que é blindado, mas mesmo assim é top. Não percebi ruído nenhum. Olha aí, rapaziada, multimídia. Que multimídia é essa, cara? Que eu nunca vi. Que tamanho de multimídia é essa, velho? Nu! Isso aqui é uma televisão que você tem aqui, ué. É um tablet? Multimídia que é essa, não sabe não, mano? É MP5? Fala a verdade, é MP5. MP5, é famoso China? É famoso China. Ah não, beleza então, é o famoso China. Meu apelido é China, eu fabriquei isso daí, viu? Aí, rapaziada, basicamente é isso que tem aqui na frente, mano. Uma coisa mais simples aqui na frente, mas olha esse porta-moda, velho. Rapaziada, vou te falar um negócio. Tem que ter 8 graus pra mais, né? 8 graus pra mais? Meus carros nunca saíram no carro.
Os carros dele nunca saiu. Só tinha vídeo do carro dele e do meu nunca tinha. Eu não falo nada pra você não, viu, Zé? Que dia? Ah, beleza pra você, viu? Aí, rapaziada, verdadeiro som raiz. Duas digital. Rapaz, digital é 1.600, né? 1.200, é 1.600, vai vendo. Já cansei de queimar fuzil dessas carniças. Rapaziada, duas digital 1.600 pro grave. É o brabo, é o kit perfeito, mano. Uma usina de 120 pra dar carga na bateria. Ali tem até o barramento. Barramento banda, cara. Que massa. Barramento ali bem feitinho, banda. Tá vendo, mano? Porta-modo feito de fora a fora. Até em cima aqui, ó. Se quiser pôr um capacitor aqui em cima, já era, hein, mano. Uma Boster Force One 2.400 pra voz. Daqui toca todos os 69, né, mano? Todos os 69. E aqui uma 400, uma aquela Iron Line de 400 pra tocar os dois tweeterzinhos. Kitzinho perfeito. Aqui um voltímetro. Ele é sequenciador? Não, né? Voltímetrozinho pra marcar a voltagem da bateria, né? Pra ver se não vai queimar os modos. Extensãozinha de lei pra todo mundo que tem carro com som. Massa demais. Olha aqui o acabamento, tá vendo, rapaziada? Subindo o porta-modo. Não foi nada cortado aqui. Foi tudo bem feitinho, cara. Curti bastante, hein, mano? Bem feito pra caramba, velho. Basicamente é isso. Você tem? Só tô esquecendo de alguma coisa, mano? Não. Esquecendo nada, não. Agora eu vou falar da parte externa aqui, porque já aproveitando que nós já tá aqui, mano. O que você tem de suspensão, né? Porque eu tô vendo que ela tá bem baixinha, né, mano? Cara, foi feito ponta de eixo e modo esportivo atrás. Ponta de eixo, modo esportivo, amortecedor original. Original, na frente. Foi rebatido o amortecedor, cortado uma volta. Batido, cortado uma volta. É basicamente a fixa, rapaziada. Suspensão fixa, top demais. Oi, baixou bom, hein, mano? Por ser só feito esse trampinho, baixou bom. Nada cortado, mano. Aqui, rapaz. Nadinha cortado, tudo original. Aqui. E não pega nada, velho. Rapaz, é difícil, viu? É difícil não pegar nada com dessa alturinha. Massa demais, rapaziada. Dá um 360 aqui pra vocês verem melhor o som. Basicamente é isso, rapaz. Não tem muito mais o que mostrar, muito mais o que falar. Mas o som é de qualidade. Todo Pioneer, né, velho? Pioneer, som de qualidade. Top demais, não tem nada que reclamar. E logo, logo tá vindo novidades aí. Parceria que a Strong tá fechada como sempre. Patrocínio também. Vocês vão ver, o Corsinha daqui uns dias, se Deus quiser, vai vir montado aí, todo Strong. Vamos ver a qualidade do falante. Vamos ver se realmente é top. Mas, sinceramente, a qualidade do material, do negócio, é top demais. Acabamento também. Lembrando, deixar aí na descrição um dos primeiros links aí, vai ser o Instagram da Strong. Comenta lá, falando que veio por mim, que isso vai me dar uma moral muito grande. Demorou? É isso daí, rapaziada. Lembrando, o Low Life aí sempre na ativa aí. Adesivando todos os carros. Zezinho, volta, meu filho, pelo amor de Deus. É isso, rapaz. Agora vamos tocar um pouquinho pra vocês. Vamos descer um lugar aqui mais afastado, porque aqui é meio complicado. A gente tá na rua, então pra gente tomar uma multa e ser presa é daqui pra ali. Bora lá, daquele modelão. Já já eu volto com vocês. Nossa, mano, você tá doido. Doidinho pra estar com cedo da agressividade de carne. Sair trovando na rua. Bah, bah. Que doideira. Aí, rapaziada, inscrito no canal, ó. Vai vendo. Vai vendo, molecada aí, ó, representando. Vou levar os meninos pra dar uma volta, pra filmar essa veirinha ali. Vamos ver se o menino vai gostar. Manda um salve aí, galera. Salve. Aí, ó, bora que bora, rapaz. Maluquinho aí na pilota, tamo no boleta. Pai chorando aqui. Bora que bora, essa veirinha lá, ó, mano.
Ah não, Luquinho, pelo amor de Deus. O Luquinho tá querendo engarrachar o carro. Vai, vai, vai. Ih, vai vendo. Vai vendo. Rapaz, tá só o cara traseiro, viu? Vai virando agora. Aí, não. Olha o que tá engolindo essa traseira. Você tá doido, rapaz? Ô, só nós formar umas resenhas dessa, viu, mano? Rapaz, estamos no meio do mato aqui de novo pra gravar isso. Olha lá, ó, jogando som tudo no meio do mato, é isso aí. Antes que reclame. DJ Dias. Deboche, a número 1. Boss. Deboche, a número 1. Ô Zé, como é que é o nome daquela música que começa assim, ó? Que do nada ele... Não, Zé, você tá tirando. Esse remix aí é do Skype, mas do Daniel. Não é Buga Jagger não, maluco. É o Buga Jagger.
Gargantas, DJ Skype. Piranha sarrando no pau. Ernesto Fernandes. A galera gosta dessa molejosa, pega pra cima. Eu já falei pra tu, pra você jogar. Trovagem e Atritos High Performance. Mal. Sobe e desce, sobe e desce, desce, sobe, sobe, vai, sobe e desce, sobe e desce, desce, sobe, sobe, vai. Eu me amarro no pique que eu faço mal, aquele pique que eu faço mal. Se for magrinho eu me amarro no pique que eu faço mal, aquele pique que eu faço magrinho eu me amarro no pique que eu faço mal, aquele pique que eu faço mal, aquele pique que eu faço mal, aquele pique que eu faço magrinho eu me amarro no pique. DJ GX. A número 1. Então ela ficou perdida, não posso fazer nada, ela escolheu essa vida. Eu pescoço congelado, e qualquer coisa me enganou. Deve tá bolado que todo é mais brabo, porque deixe igual doce. Meu foco não pode, hoje eu vou meus mano, que esse mundo é nosso. Meu foco não pode, hoje eu tenho meus mano, que esse mundo é nosso. Eu só trabalho com dinheiro alto, faço. Mulher, joga na piroca então, olha essa mulher, joga jota e já tá lotadão. Vai ver. O que tu gosta, mais uma do R. Ai, pai, para! Os caras é só resenha, velho. Ai, meu Deus do céu. Só resenha, filho. Sai que os caras são loucura. É o mais bravo, filho. Você tá Vídeo doido. pra trás, sabe o que nós aprontamos? Nós juntamos 5, filho.
saiu de bando da cidade. Rapaz, você viu o tanque é massa? Filho? É massa, mano, é massa, você tá doido. Focando no terror, filho. É massa, filho. Só resenha boa, mano, saudável. E aí, rapaziada, esse é o videozão, viu? Muito top, resenha demais, final de tarde, pôr do solzão top. Mano, tamo junto, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo aí. Pra quem ficou até o final do vídeo, deixa o seu like aí. Comenta aí embaixo, principalmente se inscreve no canal pra tá fortalecendo rumo a 8K. E tamo junto, rapaz. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, tchau.